Olá, pessoal, tudo bem? Tô de volta. Fiquei muito tempo afastada do YouTube, de todas as redes sociais, mas tô de volta com muita novidade no canal. Então já aproveita, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações, deixa o seu like, deixa o seu comentário e não esquece de me seguir lá no Instagram, que eu tô muito mais ativa no Instagram do que aqui no YouTube por enquanto, infelizmente. Mas as coisas vão mudar, tem vários planos, vários projetos aí encaminhados e bora lá! No vídeo de hoje eu vou contar um pouquinho pra vocês os cinco motivos pelo qual eu desisti de fazer a medicina veterinária aqui nos Estados Unidos. O sol tá incrível, finalmente é primavera. Enfim, eu tenho a minha colinha aqui básica, né? Porque a pessoa tem a memória péssima. Mas enfim, cinco motivos que me fizeram parar para pensar e desistir da faculdade de veterinária aqui nos Estados Unidos. O primeiro motivo é a burocracia para você entrar na faculdade. Diferentemente do Brasil, aqui nos Estados Unidos você tem que ter feito uma graduação antes de ir para a faculdade de medicina veterinária. O mesmo esquema funciona com a faculdade de medicina humana. Então, se você quer ir para medicina humana, você tem que ter tido uma graduação antes. Então, a medicina, no caso aqui, funciona praticamente como uma pós-graduação. Então, você tem que ter feito uma faculdade de pelo menos 4 anos. Você tem que ter feito as matérias que eles requisitam. Então, você não necessariamente precisa ter feito uma faculdade voltada para a área da biologia ou da medicina, enfim. Você pode ter feito qualquer graduação, você pode ser graduado em artes, vamos supor. Mas eles têm uma lista de pré-requisitos de matérias que você tem que ter, independente da faculdade que você cursou anteriormente. Eu vou deixar a lista aqui no box de informações para vocês conferirem direitinho. Quais são as matérias que eles pedem, os requisitos de cada faculdade, daí fica mais fácil, o vídeo não fica muito longo. Então, esse foi um dos principais motivos que me fizeram parar para pensar, tipo, eu não tenho uma graduação ainda, eu vou levar em média uns 4 anos na faculdade para depois eu ir para medicina veterinária. Então, isso me bloqueou um pouco. O segundo motivo é assim, meio que chocante pra mim. Aqui nos Estados Unidos não é como no Brasil, que a gente tem uma faculdade de medicina veterinária em cada esquina, praticamente, né? Aqui, infelizmente, a gente só tem uma faculdade em cada estado. Então, no estado inteiro de Nova York, você só tem uma faculdade de veterinária. E na Pensilvânia você só tem uma faculdade de veterinária. Então, isso torna a forma de ingresso muito mais difícil e muito mais, como é que eu posso dizer? Muito mais enxuta. Você não tem tantas opções. Então, se você não é aceito na faculdade onde você, no estado que você mora, você precisa mudar de estado. E eu não queria mudar de estado porque eu tinha acabado de chegar em Nova York. Eu fiquei tipo, como assim? Eu já vou mudar de estado se eu quiser ir para uma faculdade de veterinária? Não fez muito sentido para mim. O terceiro motivo foi outro choque para mim. É tudo muito chocante aqui. A medicina veterinária aqui é muito chocante. Enfim, o valor das mensalidades, o valor da faculdade em si. Porque aqui, diferentemente no Brasil, a gente paga por semestre, a gente não paga por mês uma mensalidade, né? A gente paga a cada semestre. E algumas faculdades você paga por ano, então uma vez por ano você vai lá e paga aquele valor. Então, o valor aqui é extremamente absurdo, absurdo, absurdo. Eu fiz os cálculos, não que eu seja excelente em cálculos, né? Mas o que eu gastaria numa faculdade de medicina veterinária aqui em Nova York em um ano de mensalidades é o suficiente para eu pagar a minha faculdade inteira no Brasil, os 5 anos, né? E uma residência, uma pós-graduação.
Então, dá para vocês terem uma ideia de como é caro, muito, muito caro. Muitas pessoas fazem financiamento e isso já vai entrar no motivo número 4, que é o débito que você tem quando você termina a faculdade. E isso é um problema muito sério aqui, é um problema que leva a muitos casos de suicídio entre médicos veterinários recém-formados aqui nos Estados Unidos, né? Porque você sai da faculdade com uma dívida imensa, imensa, imensa. Só para vocês terem uma ideia, independente da faculdade que você for, independente do estado que você for fazer a sua faculdade, você sai com uma dívida de pelo menos, no mínimo, $300 mil. E assim, $300 mil é dinheiro, gente, é dinheiro. Isso contando o básico, se você pagar só as suas mensalidades, só o tuition, né, que eles falam. Porque se você tiver que mudar de estado, você vai ter que pagar aluguel, você vai ter que ter um transporte, você vai ter que gastar com alimentação. Então, assim, é um investimento muito grande a faculdade de veterinária aqui nos Estados Unidos. E o retorno, muitas vezes, não é compensatório. Existe essa palavra, compensatório? Enfim, muitas vezes o retorno não vale a pena. Eu conheço veterinários que já estão na área há mais de 10, 15 anos e eles ainda estão pagando o financiamento que eles fizeram da faculdade, né? Tem profissionais que vão para uma especialização e esses profissionais, eles conseguem se dar muito bem na área. Se você vai para uma área específica, vamos supor, cardiologia, cirurgia, você consegue, depois de muito tempo, ter uma renda boa, você consegue ter uma situação financeira melhor do que um recém-formado que está só fazendo a parte de clínica e não tem uma especialização. Então, no meu ponto de vista, tá, gente? Isso é só o que eu consegui ver aqui do tempo que eu tô aqui. No meu ponto de vista, eu acho que compensa muito mais você fazer uma faculdade de medicina veterinária se você fizer aqui pensando numa especialização. Porque caso contrário, é muito difícil a vida do veterinário aqui. Então, uma média de salário aqui para um veterinário, dependendo do lugar que você trabalha, tá? Tem muita diferença. O veterinário vai ganhar em média $100, $150 por hora. Às vezes a gente acha que é muito, mas não é muito quando você tem uma dívida de $300 mil para pagar lá atrás. E essa dívida, ela acumula, então assim, você vai chegar no final das contas, você vai ter pagado em média $500,000 para fazer a sua faculdade. Então esse foi um motivo assim que me desmotivou, vamos dizer, 100%. Depois da comparação que eu fiz com o preço aqui e o preço no Brasil, foi quando eu parei e pensei, não, realmente não vale a pena, não vale a pena mesmo. Falando o motivo número 5, né, que é o índice de suicídio entre médicos veterinários recém-formados, que eu já acabei entrando no assunto anteriormente. Vocês devem ver casos de suicídio muito grande aqui na área da medicina veterinária, né? Tanto da medicina humana quanto da medicina veterinária. Devido ao débito que você tem da faculdade, é devido ao estresse psicológico que você tem no dia a dia, no trabalho, sabe? Porque muitas vezes o veterinário, ele chega na clínica 8 horas da manhã e ele não tem hora para sair. Muitas vezes ele é o único veterinário que tem lá, então ele tem que lidar com os clientes, tem que lidar com os pacientes, tem que lidar com os enfermeiros veterinários. Então é uma vida muito corrida, você tem que ter um psicológico muito bom, porque enquanto você tá eutanasiando um animal numa sala, tem um filhotinho na outra sala esperando por você, entendeu? Então é muito complicado, é muito difícil. Eu não vou entrar muito em detalhes em relação a essa parte, porque graças a Deus eu nunca vivenciei, não conheço
uma pessoa que era da área e infelizmente cometeu o suicídio. Conheço pessoas que conhecem pessoas que infelizmente não estão mais entre a gente, mas esse foi um dos motivos que também me fizeram pensar bastante se valia mesmo a pena ou não fazer a medicina veterinária aqui. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que tenha esclarecido algumas dúvidas. Eu tô preparando um vídeo explicando passo a passo de como é o processo de aplicação para a faculdade de medicina veterinária, o que você precisa, todos os pré-requisitos, tudo direitinho. Eu vou estar postando o mais rápido possível, prometo, não vou sumir mais. Deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo, as perguntas, o que vocês querem ver aqui no canal, que eu sempre respondo a todos, ok? E é isso, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!